Thank you.
Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos louvar o Senhor ainda com o hino de número 104. Thank you.
Tudo agora está de papel, vai acabar.
Você adorar. Thank you.
Thank you.
pai, Mona Lisa, vai, amor. Vem, amor, vem. Vem, filha, vem. O pai vai colocar o neném, vem. Vem. Vem.
Só que
cara, mas ninguém deixa aqui. Thank you.
O seu celular vai ficar seguro. Top, gente. Película de vidro, hein? Para o seu celular ficar super top. Proteja o seu celular da queda. Agora,
19 pela Fora Bolsonaro. Thank you.